E aí pessoal, firmeza? Meu nome é Alex. Tô aí mais um tutorial aí explicando para vocês como fazer este tipo de efeito aqui, ó. Deixa eu ver aqui. Como fazer este efeito aí, ó. Dá uma olhada. Beleza? Vamos lá então, dar início à nossa aula aí. Deixa eu fechar aqui para começar do início. Bom, primeiro você precisa criar um documento aí no tamanho de 500 pixels por 150. Vai ser este documento aqui nesse tamanho. Com este documento, você vai criar isso. Vai pegar suas fotos aí e vai fazer esta sequência aqui, exatamente igual está aqui. Feito isso, você salva essa imagem em JPEG, está salva. Você abre ela como eu abri aí, deu um Ctrl A, Ctrl C. Pode fechar aí. Neste documento você deu um Ctrl V para colar. Agora um Ctrl T para ajustá-la. Sempre lembrando de segurar Shift para que ela diminua por igual o tamanho, para não distorcer. Ela ajustada aí, deu um Enter. Agora você vem aqui na opção Janela ou Window. Provavelmente se tiver em inglês vai ser Windows. Clica aqui e vem na opção Animação. Vai abrir essa janela aqui embaixo, ó. Você vem aqui nessa pastinha aqui, clique para criar um novo quadro. Seleciona o primeiro quadro. Venha aqui, ó. Arraste ele, deixe só o comecinho aparecendo. Clique no segundo quadro e faça ao contrário. Deixe apenas o fim aparecendo. Só um pedacinho dele aqui. Volte no primeiro quadro. Clique nessa aba aqui, ó. Que tem várias bolinhas aí, ó. Sequência de bolinhas aí. Vai abrir essa janela. Você escolhe uma quantidade de quadros que você queira adicionar aqui, ó. Eu vou deixar 20 aqui. Vou dar um OK aí. Criou vários quadros aqui, beleza? Vamos dar uma olhada aí como é que ficou. Bom, tá muito rápido, beleza? Então o que a gente faz? Clica na primeira aqui, segurando o Ctrl, vamos selecionar todas. Pronto, feito isso, a gente vem aqui, ó, onde está o zero. Segue 0 segundos. Tem uma setinha aqui preta. A gente clica nela. Vai ter as opções: 0,1, 0,2 e 0,5 e assim por diante. 0,2 já fiz o teste e vi realmente que ficou um pouco rápido também. 0,5 ficou muito lento. Então o que a gente faz? Vem aqui em outro. Abrir essa janela aqui. Definir retardo do quadro. Definir intervalo. Você mesmo coloca aí. O mesmo que eu coloquei, se quiser, que eu achei legal, 0,3. Pode dar um OK aí. Foi colocado 0,3 em todos. Agora vamos dar o play aí para ver como ficou. Se você achar que ainda está rápido, basta você fazer esse mesmo esquema aí e redefina do jeito que você quiser aí, beleza? Bom, agora o fundo está branco. Se você deseja mudar o fundo, basta você selecionar, dar dois cliques aqui, ó, em plano de fundo. Ou o background aí que vai estar aí. Dá um OK para desbloquear o cadeado. Com ele selecionado, dê dois cliques para abrir o estilo de camada aqui. Vem aqui em sobreposição de degradê. Escolha um degradê aí. Eu vou escolher esse aqui do Reggae. Certo? Feito isso, você vem para o próximo, que esse processo vai ter que ser feito em todos. Então vamos lá. Selecionou o outro que está em branco. Dê dois cliques aqui na camada. Abriu essa opção. Vem em sobreposição de degradê. Escolha o degradê aí, dê um OK e assim por diante até que chegue ao final. Vamos lá.
Lembrando também aí que você não precisa colocar as mesmas cores que eu aí, viu? Você pode usar sua imaginação aí, sua criatividade aí, fazer um trabalho do seu gosto. Estamos chegando ao fim aí. Prontinho, todos selecionados. Basta você dar o play aqui agora e vamos ver como ficou. Certo, agora vamos ao processo aí de salvar, que não é somente você vir em arquivo, salvar como, totalmente errado. Você pode fazer o quê? Ctrl Shift, aqui ó, salvar para web e dispositivos, ou Alt Shift Ctrl S. Vai abrir essa janela aí, ó. Ctrl Shift Alt S, certo? Ou aqui ó, salvar para web e dispositivos, ou save, se for em inglês aí provavelmente vai estar save for web, um negócio assim. Abriu aí, carregou, basta clicar em salvar, vai aparecer a opção de local de salvamento aí, você escolhe onde você quer salvar. Vou salvar aqui, salvar. Substituir, porque já tem lá salvo. Carregou, fechou, já era. Seu GIF está pronto. Beleza? Qualquer dúvida aí, sugestões, por favor, entre em contato aí. Vou deixar o meu e-mail na descrição do vídeo aí. Será um prazer responder a todos aí. Abraço.